A cor da gratidão, Braulio Bessa. Pelas vezes em que pude aprender as lições que nenhuma escola ensina, pelas curas sem usar de medicina, pelo pão que me deram para comer. Pelas vezes em que, mesmo sem saber, fui guiado seguindo seus sinais, enfrentando meus medos mais brutais com o escudo do metal da proteção. Vou pintar com a cor da gratidão os cabelos prateados dos meus pais. Pelas aulas de vida que ganhei, de quem mais entendia da matéria, por aquela cara feia, firme, séria que eu vi quase sempre que errei. Pelos sonhos que já realizei, inclusive os mais loucos, irreais, impossíveis, talvez irracionais, aprendi a voar de pés no chão. Vou pintar com a cor da gratidão os cabelos prateados dos meus avós. Pelas vezes em que não me senti só, mesmo estando só eu e a minha dor. Nessas horas, eu sentia esse amor, me abraçando e apertando feito nó. De repente, essa dor virava pó, e as feridas que para mim eram fatais, como um corte feito por vários punhais, um abraço transformava em arranhão. Vou pintar com a dor da gratidão os cabelos prateados dos meus amigos que estendem as mãos. Quando o tempo, meu povo, quando o tempo feroz acelerar, desviando da nossa juventude, não há nada a fazer para que isso mude, não há freios no mundo para frear. O ponteiro insiste em não parar. Pro relógio, todos nós somos iguais. Pai e mãe são eternos, mas mortais. É saudade que se torna oração. Vou pintar com a cor da gratidão os cabelos prateados dos meus irmãos. Feliz de quem aprendeu e hoje pode ensinar. É correr sem esquecer quem lhe ensinou a andar. Feliz de quem dá amor para quem só fez lhe amar. Feliz de quem pode ter companheiros tão leais. Feliz de quem agradece com sentimentos iguais. Feliz daquele que vira, um dia, mestre, assim como seus mestres na vida. A gente vai agradecer ao Senhor por ter ajudado a gente e os outros professores e a mãe que não sabe muita coisa, mas ajuda. Obrigada, professor. Todos professores.